Ao vivaço, já troca do Douglas com o Gabriel. Vocês lembram dessa história aqui, né, pessoal? O personal trainer suspeito de crime sexual, durante ali aquele processo que eles fazem lá, parece que o número de denúncias subiu. O processo chama-se avaliação física, tinha sumido da minha cabeça aqui. O número de denúncias subiu desse caso, Gabriel? Subiu sim, viu, Branquinho? Agora já são 3 denúncias contra esse personal. A Polícia Civil segue investigando o caso. 2 novas vítimas apareceram, então, na delegacia para prestar depoimento contra esse personal. A primeira tem 25 anos e, segundo ela, ela foi, então, abusada sexualmente em 2021. E a outra, que tem 23 anos, teria, então, sido abusada em 2023. Nós temos agora, Branquinho, uma entrevista com o delegado responsável pelas investigações. Ele que está à frente é o delegado Alex Miller. A gente tem inclusive uma entrevista com ele que nós vamos assistir agora. Após a descoberta do primeiro caso, ocorrido dia 21 de maio desse ano, surgiram outras 2 vítimas, as quais foram ouvidas na delegacia de polícia. Uma das vítimas, atualmente com 25 anos de idade, relatou que no mês de maio de 2021 também foi importunada por esse investigado durante uma avaliação física. Alegou que naquela ocasião o investigado tocou em algumas partes não íntimas do corpo da vítima e teria demonstrado excitação sexual e dificuldade de autocontrole. Por outro lado, a segunda vítima, atualmente com 23 anos de idade, informou em seu depoimento que o investigado, que realizou a avaliação física com o investigado no mês de maio, no mês de março de 2023, e durante a avaliação física, ele teria retirado a parte superior do biquíni da vítima sem seu consentimento. Nesse contexto, a Polícia Civil encaminhou ao Poder Judiciário a representação pela decretação da prisão preventiva do investigado, tendo o Ministério Público Estadual se manifestado favoravelmente ao pedido, porém o Poder Judiciário negou, entendendo que não estão presentes os requisitos autorizadores. Notadamente, pelo fato do investigado ter residência fixa, ter emprego, e em virtude de os fatos não serem recentes. As investigações prosseguem com o intuito de terminar por completo a investigação, colher os elementos de prova e deverão ser encaminhadas ao Poder Judiciário no prazo de 30 dias. Pois é, como disse o delegado, Branquinho, as investigações continuam e as pessoas que foram vítimas desse homem podem, então, procurar uma delegacia para registrar ali um boletim de ocorrências. Só para relembrar, esse personal foi preso na semana passada, no dia 21, por importunação sexual. Volto com você. Quando se descobre, dificilmente é a primeira vez, sempre vem mais denúncias. Deu sorte que a polícia achou ele, né? Deu sorte, porque se cai na mão de um marido ou de algum pai para acertar certinho com ele, aí ele ia ver o que é bom.